to Go Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched. Go Live TV, anytime, anywhere. Olá, ora bem-vindos a mais uma edição Tudo em Toronto e de Manuel Alexandre aqui nas ondas do Go Live TV, em direto desta grande cidade chamada Toronto, a província de Ontário, do país Canadá para todo o mundo. Ora, hoje vamos então a começar a falar um bocadinho sobre a política interna canadiana, mais a nível federal. Iremos ver vários vídeos, eu depois irei fazer umas análises e dar as minhas opiniões sobre aqueles vídeos e o que está a passar neste Canadá. Isso serão partes que relativas aqui ao Canadá. Hoje é política somente canadiana. Iremos também depois, estamos à espera que eles venham, e eventualmente deve aparecer o Presidente da Casa do Alentejo, o Sr. Jaime, e também um senhor que está a concorrer para Presidente da Câmara de Toronto, António Fury. Ele deve vir à volta das 5:15, coisa assim parecida. De maneira que vamos ver se eles aparecem. Entretanto, vamos falando um bocadinho de tudo aqui da política interna do Canadá, que é muito importante para vocês que estão em todo o lado do mundo saber o que se passa aqui no Canadá, está bem? Entretanto, vamos a um pequeno comercial. Peço a vocês que façam sharing deste programa por todos vocês. Mandem aos vossos amigos. Façam sharing a toda a família, está bem? Este é um daqueles casos que quanto mais pessoas veem o programa, melhor é. Até já. Ora, vamos então desenvolver os temas politicamente aqui, falando aqui no Canadá. Agradeci que pusessem então o primeiro vídeo, se faz favor. Your passport. Why has Trudeau redone it to delete Terry Fox, who ran halfway across the country on one leg to fight cancer? Why did he delete the Vimy Memorial, which honors 3,598 soldiers who died? Why did he delete this beautiful war memorial? Or even the parliament buildings beyond it? Well, to answer that question, you need to get the country that Trudeau wants us to become. The level of admiration I actually have for China, because their, you know, basic dictatorship, admiration I actually have for China, because their, you know, basic dictatorship. Or when he said, El Comandante Fidel Castro was a larger-than-life leader who served his people for almost half a century, a legendary revolutionary and orator. Like the leaders and regimes that Trudeau so admires, he's censoring what you can see and say, including his online censorship bill, a bill so controversial that even legendary liberal author Margaret Atwood had this warning.
So does creeping totalitarianism if governments are telling creators what to create. But here's the problem for leaders that want to control everything. The only way to justify it is by promising a utopia. Now, utopia is a beautiful word, but in Greek, it actually means no place. You cannot promise to take people to no place unless you start in no place. Put more simply, the only way you can redraw an entire country is to wipe away the existing painting so that you can draw on a blank slate. Or as Orwell said, the past was dead, the future was unimaginable. All that was needed was an unending series of victories over your own memory, reality control. So they knock down statues of our past leaders, they delete words, they delete achievements, they even delete our most wonderful and treasured heroes, even Nellie McClung, who, along with the rest of the Famous Five, proved women were persons, got erased from Trudeau's passport, this by a so-called feminist prime minister. Our soldiers, our Mounties, our explorers, our champions all had to disappear. Why? Because they show that Canada is amazing, above and beyond its government. If Canada is already amazing, how could you justify having the state bend and twist it into something completely different, as he tries to do every single day? We can have no heroes, and our history must be portrayed as a wretched pile of injustices to justify remaking everything from scratch. Instead, our national story in this passport looks now more like Justin Trudeau's personal coloring book, filled with trivial little things like Canadians raking leaves or a squirrel eating a nut. The country must be made little so that his state can be made big. There can be no heroes from the past that get in the way of the man who appoints himself the hero of the future. The regimes that Trudeau admires portray the dear leader as the only hero that could ever be. But you and I both know that the real heroes are not on state billboards or state television. They're the common people, the folks who over centuries had to wrestle control over their lives from the crown and put it in the hands of commoners. Our democratic tradition goes back 800 years to the Magna Carta, when the common people forced King John to sign the Great Charter that brought in liberty under the law. And over those 800 years, through fits and starts and many flaws, we've evolved closer and closer to a more democratic place where the people are in charge. But that is a precious inheritance. It may be 800 years long, but it's only one generation deep. And if this generation, the living generation, fails to pass on what we inherited from those who came before to those that come after, then it could be lost forever. That's why it's so important to keep our common stories, our common symbols, and most importantly, our common sense. A passport is known for taking us abroad, but sometimes the most important thing, especially when it comes to our traditions and freedom, is to bring it home. Pois acabamos então de ouvir este o grande líder do Partido Conservador em Ottawa, Mr. Pierre Poilievre, a falar do que se tem falado muito aqui no Canadá esta última semana, as alterações que estão a acontecer no passaporte português. Porquê? Porquê é que o nosso primeiro-ministro querem alterar o passado e não conservar o passado para melhorar o futuro? Quando nós tentamos eliminar o passado, que é impossível, não interessa quantas estátuas eles eliminam, meus amigos, o passado é o passado. A única coisa no presente que se pode fazer é olhar para o futuro e tentar fazer algo de melhor para a comunidade, para a sociedade. Se o passaporte tem os icons principais, como por exemplo o Terry Fox, como acabaram de ouvir, percorreu o Canadá com uma perna só, que ele tinha cancro. Angariou milhões e milhões de dólares para o research do cancro. Um homem que tem respeito pelo Canadá inteiro, que estava no passaporte canadiano, numa das folhas também, e agora foi retirado.
Quer dizer, não há um bocadinho de consciência dentro daquela arena política em Ottawa, dos liberais, onde realmente eles possam realizar que não foi certo o que eles fizeram? Ainda não ouvimos dizer que iria ser eliminado. Já houve muita oposição de muitos lados, muita gente, portanto, demonstrou-se contra essa ideia. Agora um homem apanhar folhas, o que é isso? Folhas há em todo o lado do mundo. Os squirrels também há em todo o lado do mundo. Mas Terry Fox, há um canadiano. Aquele monumento que está a representar os soldados canadianos que combateram na Segunda Guerra Mundial e na Primeira Guerra Mundial, estão ali, inseridos no passaporte. Está a figura deles. Como quer dizer, obrigado pelo grande trabalho, pelo grande esforço que fizeram por esta nação e pelo mundo, pela democracia implantada no mundo inteiro. De maneira que há todas estas ideias que estes liberais agora vêm com estas ideias assim tão absurdas que realmente ofendem as pessoas. É como que não há ali ninguém dentro daquele partido consiga assim dizer, vamos analisar, vamos tentar, ok, queremos alterar o passaporte, queremos alterar as páginas do passaporte, vamos ver se podemos adicionar, talvez, e podiam adicionar isto, adicionar aquilo, se é muito importante ter a imagem do squirrel, ok, adicionem mais uma folha, mas não tirem o que lá está. Aquilo tem um significado muito especial para todos os canadianos. E é interessante que muita gente nem sequer observou isso ainda. O passaporte canadiano, se vocês observarem, tem aquelas fotografias impressadas ainda lá, que realmente a gente quase nem percebe o que ali está, se não olhar com atenção. Mas de qualquer forma está lá e é importante que não saia dali, que aquilo é o que representa o parte do Canadá. Se quiserem adicionar, há mais uma senhora que lutou, uma senhora negra, que lutou para com os direitos, para ter os mesmos direitos que os brancos. Sim, senhora, há que fazer algo, não há problema, nós concordamos. Adicionem mais uma página, não retirem o que está feito. Isso é ofender as pessoas que desenharam aquele passaporte e ofender os canadianos, principalmente aqueles que combateram na Segunda Guerra Mundial. E ofender o Terry Fox e a família do Terry Fox. Terry Fox faleceu, após acabar a caminhada, ele depois faleceu, mas percorreu o Canadá, de um lado ao outro, vejam lá, à volta de 5 mil quilómetros. De maneira que é um ícone importante na comunidade do Canadá, pelo Canadá inteiro, e não podemos esquecer, está bem? De maneira que eu só queria dar aqui um ou dois toques, que é importante as pessoas saberem o que está a passar aqui no Canadá. Vamos a um próximo vídeo e depois falarei sobre ele também. Mr. Speaker, the Liberal government has created a cost of living crisis. Housing prices have doubled under the Liberals. Many Canadians are skipping meals just to keep up with their bills. Now the Liberals plan a 41 cent per liter tax increase on heat, gas and food. When will the Liberal government come to its senses and cancel its harmful tax increases? The Honourable Minister of the Environment. Thank you, Mr. Speaker. Conservatives talk a big game when it comes to energy in Canada. But here are the facts, Mr. Speaker. Under the Conservative government, foreign oil imports were double what they are today. Facts, imports from non-US sources have declined 80% under our government. These facts speak for themselves, Mr. Speaker. Under our government, more Canadians are using Canadian energy. Member opposite may not like it, but a fact is a fact, Mr. Speaker. Member for Haldimand Norfolk. Wow. Mr. Speaker, the fact is the Liberals have not met one single
climate target. Exactly. Liberal taxes are breaking the backs of Canadians. Liberal policies are discouraging workers by clawing back more and more of what Canadians earned. Liberals are making it impossible to get ahead. So many Canadians are discouraged and are concerned about buying their first home, starting a family, or working towards financial independence. Will this Prime Minister cancel his plan to raise taxes on food, heat, and gas, and give Canadians some hope? The Honourable Minister of Immigration. Mr. Speaker, I'm pleased to let the Honourable Member know that from the very time we formed government, we have been laser-focused on making life more affordable for Canadians. I note that at every step along the way, when we have cut taxes for the middle class or delivered benefits directly to families, the Conservatives have reliably been there to vote against the measures we put forward. The reality, Mr. Speaker, is some of the comments that are coming from the Conservative Party right now about money that's earned by Canadians that's so-called being taken away, those are the funds that go towards ensuring Canadians have access to the Canada Pension Plan. Those are the funds that go towards making sure Canadians have access to employment insurance if they fall on hard times. We will defend the social programs that keep... ...do environment, do ambiente, e há que realmente que a gente tem que pensar uma coisa que é o seguinte. O Mr. Stephen Goulburn é um homem que foi, em 2002, se não estou em erro, em 2002, que foi com um grande placar para a torre aqui de Toronto a dizer que nos estávamos a matar o mundo inteiro e ele então foi para a prisão. Portanto, tem um crime, tem registro criminoso. E hoje é o ministro do Ambiente. Veja lá o que estamos metidos, na brincadeira que estamos metidos. Um criminoso, registro no ambiente. Ministro do Ambiente. Isto realmente está aqui qualquer coisa que está a falhar no meio político canadiano. E depois, quando chamam a atenção de que realmente as taxas são muito elevadas e que nem toda a gente faz 200 mil dólares, 300 mil dólares como eles fazem, podem realmente gastar e fazer o que quiserem com o dinheiro que lhes sobra e tudo. Mas há muita gente que não faz este dinheiro e a maioria dos canadianos não fazem este dinheiro, de maneira que estão com dificuldades em pagar as taxas. É o carbon tax, as taxas do carbono, que estão a 41 cêntimo por um litro já e está-se a ver que vai aumentar mais agora por causa que querem incluir agora o HST e outras taxas em cima. O Mr. Goulburn, se tivesse arranjado outra profissão, seria melhor do que andar agarrado a um placar e a dizer coisas que não devia dizer. Porque de certeza quando ele sai de casa não sai a pé, de certeza que tem um carro que tem gasolina, de certeza que a casa dele é aquecida a gás ou a eletricidade, também precisa de energia. Portanto, o mundo está de uma forma tão ligada que realmente não podemos isolar de uma coisa para a outra. Isto é a realidade, meus amigos. E a Leslie Lewis, a membro do Parlamento, onde ela perguntou se havia alguns planos para baixar as taxas, de uma vez que o ambiente não está, portanto, a ser alterado com as taxas que estão a receber. Só se o governo diz assim, ou nós vamos receber tantas taxas, vamos alterar o ambiente, se mandasse o dinheiro lá para o ar e o ambiente fosse vá lá a filtrar a poluição, está bem. Mas não, não vai, meus amigos, não vai. É que eles nem sequer querem investir também numa nova tecnologia que é o carbon capture, apanhar o carvão, o carbon da atmosfera, filtrá-lo, pô-lo debaixo da terra, para que daqui a 100, 200, 500 anos seja uma fonte de energia para as novas gerações que venham. De maneira que é que aplicar, e é uma coisa que eu tenho que dizer, e li hoje um artigo, que os Estados Unidos da América querem realmente começar a desenvolver essa tecnologia. A Dinamarca, falamos aqui há 3 semanas, que a Dinamarca já está a iniciar essa tecnologia. E é importante que essa tecnologia seja desenvolvida pelo mundo inteiro. Isto é que é um bom trabalho bem feito. Não é agora sem razão nenhuma, sem conhecimentos nenhum. O Steve Goulburn não tem conhecimentos praticamente daquilo que está a passar. Não tem, meus amigos. De maneira que ele realmente devia chegar à atenção. Devia ter a consciência de realizar que, sim, temos que mudar, mas vamos pouco a pouco.
Não é assim de um momento para o outro que se vai mudar uma nação, onde estamos, portanto, quase na linha de cair dentro de uma recessão. Estamos quase mesmo a cair na linha de recessão. E, portanto, não há aquela maneira de ver os políticos, de analisarem a situação e observarem que realmente há qualquer coisa que não está a correr muito bem. Vamos ter calma. Vamos incentivar as companhias para que haja maneiras de eliminar o carbono da atmosfera. Isso está bem. Depois temos o Sean Fraser, também o Ministro da Imigração. Olha, ia falar do Ministro da Imigração. Deixa-me dar os parabéns, que o Ministro da Imigração, Sean Fraser, está a trabalhar muito bem. É liberal e está a trabalhar muito bem. Em comparação ao Ahmad Hussein, que foi o antigo Ministro da Imigração, era uma desgraça. Foi o Ministro da Imigração que deportou mais famílias portuguesas com negócios, pessoas que estavam bem nesta vida aqui, que o deportou nos últimos anos, mais em 3 anos que ele esteve como Ministro da Imigração, eu nunca vi tantos portugueses e italianos a serem deportados daqui do Canadá, porque não conseguiam arranjar a permanent residence, pelo facto de não conseguirem passar o teste da língua inglesa, muitos deles. Graças a Deus conseguimos que depois fosse eliminado o requisito da língua inglesa. Mas, meus amigos, isto às vezes é duro. Quando o Ahmad Hussein, tivemos conversas com ele e chamamos a atenção que aquilo que ele estava a fazer não era certo. Quando ele vai aos jantares portugueses a dizer os portugueses são bons trabalhadores, são isso, são aquilo, é tudo o que é bom. Na próxima semana, deportar mais português. Isto é que é ser um bom ministro da imigração. Antes, pelo contrário, é o ordinário, se posso assim dizer. Há o homem que não sabe, não tem respeito pelo ser humano. Olha agora o Sean Fraser. Veja ele assaltar, deportar alguém. Agora precisam deles. Já não tem cá os portugueses. Precisam deles agora, não é? De maneira que esta situação, que eu gostava de chamar a atenção a vocês, que é para verem que há coisas no governo federal que nós temos de trazer aqui à atenção. E esta é uma das realidades atuais daqui do Canadá. É que muita gente às vezes se escapa, não sabe desses acontecimentos, mas eu estou aqui para lembrar vocês e trazer ao vosso conhecimento. Meus amigos, vamos a um pequeno comercial, voltamos já, está bem? Bem-vindos à Go Life TV, a primeira estação IPTV intercultural que transmite mais de 50 programas em 22 idiomas diferentes. Aqui na Go Life TV, você também pode reservar seu evento em nossos estúdios. Temos disponíveis green screen, cenários variados, uma cozinha totalmente equipada, estúdio de notícias, estúdio fotográfico, palco com video wall, uma estação de rádio e podcast e muito mais. Go Live TV é a única multimídia que reúne em apenas um lugar tudo o que você precisa para levar o seu evento para um alto nível. Reserve agora Go Live TV a qualquer hora e em qualquer lugar. Welcome to Go Live TV, the first intercultural IPTV station that broadcasts over 50 shows in 22 different languages. Here at Go Live TV, you can now book your event at our venue. We have green screens, multiple sets and backdrops, including a fully equipped kitchen and a news studio, a photography booth, podcast and radio station, a stage with a 9x14-foot video wall, and much more. Book our studio now. Go Live TV, the only multimedia one-stop shop, offering everything you need to take your event to the next level. Hi.
Hi, I'm Joe Mancinelli, International Vice President of the UNA, and I'm on Go Live TV. Hi, I'm John Tory, the Mayor of Toronto, and I think everybody should watch Go Live TV. I'm watching, and I hope you are too. Alô, alô, aqui é o seu Valença. Estou aqui na Go Live TV. Thank you for watching Go Live TV. Eu sou o Guilherme Arantes, e eu estou aqui com vocês na Go Live TV. Hoje estamos aqui com o Go Live TV. Olá, eu sou o cantor Salgadinho, estou na Go Live TV. Go Live TV, il primo canale IP interculturale in Canada. Je regarde Go Live. I watch Oglondon. Go Live TV, the first intercultural IP channel in Canada. What a pleasure to be here. Leuna TV and Go Live. Go Live TV is intercultural. Shalom lekulam, ani mazmin otchem litzteref. Go Live TV is intercultural. Fala a minha língua. Yo veo Go Live TV. Olá, eu sou o Manuel Alexandre, estou aqui no Go Live TV, a televisão que fala a minha língua. I'm Joe Mancinelli, International Vice President of the UNA, and I'm on Go Live TV. Hi, I'm John Tory, the Mayor of Toronto, and I think everybody should watch Go Live TV. I'm watching, and I hope you are too. Alô, alô, aqui é o seu Valença. Estou aqui na Go Live TV. Thank you for watching Go Live TV. Eu sou o Guilherme Arantes, e eu estou aqui com vocês na Go Live TV. Hoje estamos aqui com o Go Live TV. Olá, sou o cantor Salgadinho, estou na Go Live TV. Olá, eu sou o Manuel Alexandre, estou aqui no Go Live TV, a televisão que fala a minha língua. Pois, ora, bem-vindos novamente e temos agora a casa cheia com o pessoal da Casa do Alentejo. Temos o presidente que nos vai falar, o novo presidente também, o nome dele é Jaime Nascimento, que nos vai falar de um grande evento que está a acontecer e que temos aqui fadistas de Portugal. Ora, quero primeiramente dar as boas-vindas a vocês também, aqui ao Go Live TV. Muito obrigado. Muito obrigado. O programa Tudo em Toronto e de Manuel Alexandre. O nosso amigo presidente aqui, o nosso amigo Jaime Nascimento, é a primeira vez que está aqui. Numa das próximas entrevistas, iremos falar um bocadinho mais a fundo. Aliás, até posso mesmo agora perguntar, antes de entrarmos, ainda temos tempo, antes de entrarmos em conversa com os convidados, e a razão deles estarem aqui conosco. Fala-nos um bocadinho, Jaime, acerca de si, de onde é, de que é, porque é que se envolveu na Casa do Alentejo. Dê-nos assim um apanhadozinho, faz favor. Na verdade é um prazer estar aqui, Manuel. E é a primeira vez, como disse, falar de mim, eu não gosto. Não gosto. Em princípio, até porque eu não sei nada de mim. Eu sou uma pessoa que está em permanente descoberta. E repare, chegar a este estágio da minha vida, estágio jovem ainda, sim, claro, sim, como se admite, e a balançar-me a um projeto de continuidade numa associação cultural do timbre, do calibre, e eu posso mesmo dizer, posso empregar esta palavra, porque acho que para mim é adequada, é mais enfática, da Casa do Alentejo, portanto, uma associação já com raízes por mais identificadas, nesta altura, de facto,
o meu desconhecimento de mim próprio leva-me a conhecer um bocadinho este espírito aventureiro, uhum. E é mesmo, e eu posso considerar, porque numa altura em que saímos de um período universal, muito conturbado, muito, enfim, muito difícil, a chamada pandemia que existiu, uhum, yeah. Continua a existir, mas enfim, agora já muito mais suavizado. Isso me dá licença, bom trabalho que a Casa do Alentejo fez também durante a pandemia, a servir refeições aos pobres. Bom trabalho que eles fizeram. Parabéns. Sim, sem dúvida. Aliás, isto foi um grupo que esteve inserido na Casa do Alentejo, portanto, beneficiando também das instalações, belíssimas instalações que nós temos e das condições naturais, mas tudo isso não seria possível se realmente não houvesse o grande espírito de voluntariado que existe nesses elementos. Aliás, eram elementos todos dentro de associados da Casa do Alentejo e de facto, durante esses cerca de 2 anos, puderam proporcionar, tiveram condições para isso também, até porque foram subsidiados, mas muitas vezes o terço subsídio não quer dizer que seja devidamente aplicado. É, na circunstância, foi devidamente aplicado, beneficiaram-se muitas famílias carenciadas, o que levou inclusivamente a um reconhecimento público durante uma festa que há a CAPO, a Associação dos, sim, sim. Das, portanto, das, dos todas, não, do, a CAPO. Pois, sim. Que todos os anos leva a efeito, nesse acontecimento foi reconhecido realmente esse trabalho desses elementos da Casa do Alentejo. Portanto, esse foi mais, é mais um pequenino pormenor daquilo que a Casa do Alentejo tem, tem feito em prol da vida da comunidade. Sem dúvida, também. Sendo a Casa do Alentejo tem sido um grande pilar aqui na comunidade portuguesa. Quando há convidados, quando há eventos assim muito especiais, realmente a Casa do Alentejo é logo das primeiras que vem à ideia, não é verdade? Press conferences, conferência de imprensa, é a mesma coisa, é quase sempre lá quando algum convidado vem. Não haja dúvida que vocês têm ali uma base extraordinária, a Casa do Alentejo. Felizmente é. Conseguimos-la. Isto é um trabalho, é o produto de um trabalho de muitos carolas e podem ser mesmo denominados desta forma, porque hoje, mais do que nunca, torna-se difícil arranjar a quem trabalhe gratuitamente. É quem trabalhe sem qualquer outro fim, que não seja o de olhar para o vizinho ou para o próximo e dizer não, ali temos que fazer qualquer coisa porque isto não pode parar. Esse tem sido um princípio básico da vida da nossa casa. E a Casa do Alentejo está sempre de parabéns pelo bom trabalho que fez durante a pandemia, a servir as refeições. As direções da Casa do Alentejo, que eu tenho conhecimento, têm sido extraordinárias. Qualquer presidente, seja da Assembleia ou seja da presidente principal, quer dizer, todos eles têm sido extraordinários. E agora você também está a fazer um bom trabalho e dá continuação àquilo que já foi feito, não é? Não é fácil, não é fácil. Não, nós às vezes conservar o mesmo patamar de festas, o mesmo patamar, o mesmo nível que os outros fizeram, por vezes não é fácil. Mas também não é muito difícil, penso eu. O nosso objetivo não é estacionar. Exato. O nosso objetivo é sempre mais além, sempre mais alto. Isto é sem qualquer pretenciosismo, mas digo com muito orgulho, porque nós não nos contentamos só em estar num patamar. Uhum. Temos que sempre procurar fazer algo mais que motive as pessoas e que faça com que as pessoas realmente na nossa comunidade, e não só, repare, a Casa do Alentejo hoje já tem um conhecimento, já é conhecida para além fronteiras. Portanto, hoje quando se fala na Casa do Alentejo, mesmo no nosso rincão de Portugal, sim. Quando se fala na Casa do Alentejo, Toda a gente conhece. Já não se vai só ali à rua do passadiço, não é? Quer dizer, já se estende e já se sabe que a Casa do Alentejo existem mais do que um lado. Não é? E isso para nós é um motivo de grande orgulho, porque motiva-nos e dá-nos realmente Fale-nos um bocadinho acerca da Casa do Alentejo. Tem a livraria, tem uma biblioteca. Tem escolas. Uma biblioteca, não é uma livraria. Uma biblioteca, desculpe. Tem a biblioteca. Tem escola também? Ainda tem escola de inglês ou de... Não. Português? Há que dissociar aqui um aspecto.
a Casa do Alentejo não tem escola. A Casa do Alentejo, nas instalações da Casa do Alentejo, funciona uma escola independente, obrigado, que é a Escola Novos Horizontes, que nos merece muito respeito e, sobretudo, por uma vontade férrea de que ela, apesar de, enfim, de muitas insuficiências neste entretanto, portanto, muitos alunos deixaram de aparecer, enfim, pais também que se mudaram para outros... Esta pandemia alterou tudo. Mas a escola continua a funcionar. E nós dizemos hoje é a escola da Casa Blanca, porque, enfim, ela já está inserida, está a trabalhar naquele edifício há 20 anos, portanto é praticamente, faz parte da casa, é prata da casa. Mas com muito orgulho, mas quero dizer isto porque não está... dentro dos nossos estatutos de ir à escola. Okay. Ela funciona lá, é de facto. O espírito, e aliás, uma das diretoras, uma das professoras, é a minha primeira secretária. Oh. Ou melhor, é a minha primeira secretária, ressalvo. É a primeira secretária da direção, da direção executiva da Casa do Alentejo. Muito bem. Não tenho nada, absolutamente. Tenho muito boa vontade e tenho realmente um grupo de trabalho extraordinário. Isso tem que lhes dar valor e, uma vez mais, eu não perco a oportunidade, seja em que situação for, de relevar o valiosíssimo trabalho que aquele grupo de voluntários, entenda-se, são voluntários, portanto é um trabalho gratuito, que vem desenvolvendo em todos os setores, em todos os departamentos da Casa administrativos da Casa do Alentejo. É um grupo de gente extraordinária e só com um pequenino pormenor. É que precisamos de sangue novo. Precisamos de jovens, precisamos de pessoas que apostem realmente na continuidade da Casa do Alentejo. Isso para nós é um dos propósitos grandes deste nosso mandato, é tentar readquirir a juventude. Chamar de novo a juventude para aquela casa. Muito bem. São pontos principais para que o sucesso da Casa do Alentejo continue, não é verdade? Tentando apanhar a juventude. Um dos pontos muito importantes. É que é necessário ter a quem passar o testemunho, sabe? Sem dúvida alguma. Porque nós é preciso treiná-los. Eles aprendem depressa. Aliás, nós é que temos que aprender com eles. Repare, é que neste momento até corremos o risco, e é isto que se pretende evitar, corremos o risco de nos tornarmos repetitivos, de perdermos, de não termos ideias novas. E é necessário que hajam, que venham sangue novo também, não é? É isso mesmo, é preciso ir à procura do sangue novo. É fundamental, e eu aproveito aqui para lançar um apelo também, através desta emissão, lançar um apelo aos pais e aos avós, que tenham filhos ainda jovens, e, portanto, e os netinhos mais, era uma das coisas que eu gostava de ver ainda reavivado na Casa do Alentejo, era um rancho folclórico, o nosso rancho. Houve uma altura em que a Casa do Alentejo tinha simplesmente três ranchos, três. O dos juvenis, o dos jovens e o dos adultos. Foram várias vezes a atuar em Brampton. Sim, exatamente. Para tocar em muitos outros sítios. Hoje não tem nenhum. E isso para mim é uma peça fundamental. Porque o folclore, e nesse aspecto nós temos bem melhor do que eu, muito bem melhor do que eu, poderá falar o nosso diretor de Relações Públicas, o Laurentino Esteves, ele é que é o mestre. Ele há de cá vir um destes dias também. Ora bem, e ele é que poderá realmente... dissecar esse aspecto da cultura portuguesa, porque, de facto, o folclore é dos aspectos mais dominantes da cultura, não é? Da cultura. O folclore traz tudo. Sem traz tudo. Em termos de raiz, traz tudo. Traz-nos a música, traz-nos a dança, traz-nos, o encanto que é ver um rancho deambular por ali, num palco, acho que é uma maravilha. E isso é a melhor forma de aprendermos também os aspectos da cultura. Não haja dúvida. A Casa do Alentejo sempre teve sucesso e há de continuar a ter sucesso. De certo que esses jovens vão de vir e os ranchos vão de continuar novamente. Tal como o grupo tinha também o coro. O grupo coral. Dos alentejanos. O grupo coral.
Também muito, gostava imenso de ouvir também. Infelizmente, por uma questão de eternidade, de idades, as pessoas acabaram por não ter energia, porque isso requer muito, requer muita disponibilidade. Requer, sem dúvida, muito trabalho, e a idade aí pesa. E se não houver realmente uma compensação em termos de juventude, também para ir... Continuar. Não, ir preenchendo essas vagas com isso. Sim. Porque alguns por falecimento, outros por incapacidade, e é perfeitamente natural, não é? Isso não é. As coisas acabam por morrer. Sem dúvida alguma. E o grupo coral que era... O ex-libris da Casa de Alentejo era o nosso cartão de visita. Qualquer atividade que tivesse lugar num palco da Casa de Alentejo, e não só, ou no salão, o início era sempre com o grupo coral. Até porque era a questão de era se acentuarem os hinos. Exato. Portanto, começava logo por ali, não é? Amigo Jaime... O tempo é pouco, já se sabe. Eu sei nestas coisas que estão depressa. Olha, diga-nos uma coisa, tem aqui os seus três convidados. Fale-nos um bocadinho o que é que está a acontecer e a razão porque eles estão cá, diretamente de Portugal, não é verdade? Olha, essencialmente eles estão cá porque não tinham mais nada para fazer. E, portanto, como vir ao Canadá, do Portugal ao Canadá, é como quem vai ali à Nova Era tomar pois um café, claro, é? sim. Portanto, eles resolveram, falámos, enfim, e tal, e é possível, e vocês estão disponíveis, é um fim de semana e tal, não sei. Sim, podemos ir passear um bocadinho. Ora bem, desculpem a jocosidade, mas é assim. Isto, eu diria que há muitos bons artistas hoje em Portugal. Há artistas fabulosos. Eu diria que na circunstância, e muito humildemente, este é simplesmente um trio maravilha. Ah, um trio. Pronto. Eu qualifico-os desta forma. Dois deles eu conheço, já os ouvi, já ouvi os ecos que saíram dos pulmões e das E quando é que eles vão atuar? No sábado. Neste sábado que dentro vem? Dentro de dois dias. E é para encerramento de alguma cerimónia? Não necessariamente. Isto faz... acabam por estar integrados nas celebrações do 70º aniversário da chegada do primeiro imigrante. Exatamente, dos pioneiros. Bom trabalho, sim, senhor. Portanto... enquadramos isto também no programa geral da ACAP e que cai perfeitamente e portanto acho que é uma forma de dignificarmos, porque pioneiros de Portugal que chegaram, Portugal, de fado, enfim, tudo isto está interligado. Tudo isto é portuguesismo, não é? Tudo isto está interligado e acho que é uma forma de eles também aqui homenagearem, prestarem a sua homenagem àqueles bravos pioneiros que um dia decidiram agarrar numa linha de cartão e vieram sem dúvida alguma. Faça o favor de apresentarem-se. Eu sou o Miguel Ramos, músico Miguel Ramos, e fadista. Prazer. Eu sou José Giadas, sou guitarrista e fadista. Eu sou o Pedro Galveias e sou fadista. Fadista. Temos dois fadistas aqui. Estamos aqui três fadistas. É a primeira vez que vem cá ao Canadá? Não. É a segunda. É a segunda vez? Não é a primeira? Eu já é assim, sei lá... Já faz parte da furniture. Um bocadinho. Não, sabe que há pouco estava a escutá-los sobre a imigração e reparava, nós, enquanto músicos e fadistas, as nossas viagens, nós acabamos sempre por ter um bocadinho aquela imigrante dentro de nós. É verdade. E isso não foge à regra de nós. E mais uma vez aceitámos o convite do querido Jaime, que está a fazer um trabalho belíssimo, como você disse, na Casa do Alentejo. E muito mais ainda está por acontecer, porque a Casa do Alentejo, se vocês me permitem, enquanto português e amigo do Jaime e de toda a direção, o Jaime quase pegou de novo na Casa do Alentejo, porque já quase estava a denegrir um bocadinho a imagem da Casa do Alentejo. Eu ainda me lembro da Casa do Alentejo, quando vim aqui ainda com o Camané e com o Carlos do Carmo. E este convite surge pelo Presidente, mas com a ajuda, e eu tenho que dizer isto, porque sem eles também não era possível estarmos aqui, que é o Laurentino e o grande Hélder, que são os causadores também, que em conjunto com o Presidente fizeram-nos o convite. E pronto, estamos cá com muito gosto. Será sábado, pelas 21 horas, mas ainda temos algumas reservas.
lá em casa, um favor, caso queiram um aparecer, é ainda na casa do Alentejo, exatamente, para cantarmos Portugal e a canção nacional. Dê o número do telefone das pessoas, Casa do Alentejo. A casa... É o 416-537-7766. Repita. 416-537-7766. Façam pois, a vossa reserva. Se quiserem nós ouvir então, estes grandes fadistas aqui, diretamente de Portugal. Liguem-nos. Uhum. Exato, liguem-nos. Liguem aqui para, portanto, para a Casa do Alentejo, ainda tem lugares. Isto faz parte, portanto, da programação da ACAPO, que eu, por acaso, tinha esquecido que havia essa parte e foi falado na reunião que tive a semana passada também. De maneira que isto faz parte já da Semana Cultural da ACAPO portuguesa. E é interessante que trazem estes fadistas de Portugal realmente. E há pouco estávamos a falar de maneira como eles sentem um bocadinho da imigração também quando sai fora de Portugal, claro, não é? Que sim. Claro que sim. Um bocadão. Porque sentimos isso. Nós viajamos por toda a parte do mundo em trabalho. É verdade. Sim. Nós, quando viajamos para. Acho que somos, acabamos maioritariamente, vamos em trabalho. Vamos a saudade dos imigrantes a eles, não é? É claro. E quando... A mais saudade que vocês têm, nós sentimos isso quando no fim dos concertos ou quando estamos a fazer os autógrafos para os discos ou para fotografias e etc. Sentimos isso do imigrante, não é? E por isso temos um bocadinho de nós, mas é por carga das viagens que nós fazemos e por esse motivo é que eu disse que acabamos sempre por ser um bocadinho imigrantes, se não muito. Sem dúvida. E agradecer-lhe assim também, muito obrigado pela oportunidade de poder deixar-nos falar da Casa do Alentejo e sobre tudo o que se passa na Casa do Alentejo, porque a Casa do Alentejo merece realmente. E do meu conhecimento, que não é há dois nem três dias que eu venho ao Canadá, tem sido a casa que, em conjunto com talvez Mississauga, a deduzir em erro as pessoas, grande, que é outra grande. Exatamente, são as que mais trazem a cultura portuguesa. Casa das Beiras, brevemente irão ouvir. Já sei, também. Eu fiz o último espetáculo na Casa das Beiras, vinha a comentar isso há pouco no carro. Já sei que estão a mudar de instalações e ainda muito bem. E um abraço para o Presidente, que também foi um querido para comigo e para o Bernardino, que foi um querido para comigo e com a minha equipa também na altura. E é isso. Mas voltando à Casa do Alentejo, tem que se ressalvar o trabalho de toda a sua direção e o que o Jaime está a fazer, que é incrível mesmo, porque a Casa do Alentejo não estava na situação em que está hoje, derivado deste senhor. Que está é bom aqui. Trabalho, é o trabalho um bocadinho de todos. Claro que é sim. É que todos conseguem fazer algo, não é verdade? Não é só de uma pessoa, é a equipa toda que está à volta dele. Seja a organizar o espetáculo, seja na comida, seja é quase em todo o lado, de maneira que é importante. Aliás, eu referi isso muito claramente. Absolutamente. Eu tenho absolutamente. Um grupo, aliás, eu faço parte, eu não tenho nada, eu faço parte de um grupo de trabalho. Que, sem dúvida. Olha, que é difícil encontrar pessoas que estejam disponíveis, por exemplo, numa sexta-feira, em que nós temos lá um programa especial, isto agora muito rapidamente, todas as sextas-feiras temos um programa muito especial que já começa a trazer gente muito jovem, não é portuguesa, são sul-americanos, mas, seja como for... Anda a aprender português. O que nos leva a ficar naquela casa... a partir das 2 da manhã, depois a tratar de, enfim, ultimar as coisas todas, e chegamos a casa 3:30, 4 da manhã, de sábado. Extraordinário. Amigo Jaime. Isto só é possível realmente à grande vitalidade que ainda vai restando naquele grupo de trabalho. Nossa. Eu quero pedir desculpa de interromper, não, porque é extremamente importante e estava-nos a passar um bocadinho ao lado, porque este convite surge realmente... não para encerrar festas nenhumas, mas inseridas nos 70 anos da imigração, mas também porque foi pensado este espetáculo para homenagear um grande senhor da nossa terra e um grande senhor do fado, que é conhecido mundialmente, e eu não tenho dúvidas absolutamente disso, independentemente dele, a partir de um determinado tempo na sua vida particular, já não gostava tanto de viajar, mas penso que ainda esteve aqui, e há fotografias disso, inclusive. E nós, este espetáculo é inclusive para homenagear também o que foi o rei do fado,
o Sr. Fernando Maurício. Por... Não vai ser uma noite mauriciana. Mas é um tributo. Mas é um tributo ao Fernando Maurício também. Muito bem. Por isso compareço. Vocês fizeram um programa excelente. Então. O Sr. Manel está convidado. Obrigado. Eu, se calhar eu sou capaz de lá aparecer. Se calhar não. Não tem, é que calhar. Tem que ir. Tem que lá aparecer. Exatamente. E aproveito, levo uma camarazinha e pode fazer um bocadinho de... Olha, pois, meus amigos, muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado. Boa sorte. Continuação. Obrigado por estar aqui também. Foi um prazer. Sempre com um grande trabalho para a Casa do Alentejo. Tenho mais um convidado e prometi que ia também dar o que eu espero. Por isso, meus amigos, muito obrigado. Por hoje é tudo. Por agora, aqui com estes convidados da Casa do Alentejo, agradeço imenso a presença deles aqui, com estes artistas também, que irão atuar no sábado. Só façam parte, vão à Casa do Alentejo ouvir estes grandes fadistas que realmente estão a homenagear e estão a fazer parte das festividades da ACAP e das celebrações dos 70 anos do primeiro emigrante. De maneira que vamos a um pequeno comercial, voltamos já. A Go Life TV, a primeira estação IPTV intercultural que transmite mais de 50 programas em 22 idiomas diferentes. Aqui na Go Life TV, você também pode reservar seu evento em nossos estúdios. Temos disponíveis green screen, cenários variados, uma cozinha totalmente equipada, estúdio de notícias, estúdio fotográfico, palco com video wall, uma estação de rádio e podcast e muito mais. Go Live TV é a única multimídia que reúne em apenas um lugar tudo o que você precisa para levar o seu evento para um alto nível. Reserve agora Go Live TV a qualquer hora e em qualquer lugar. Olá, eu sou Manuel Alexandre, estou aqui no Go Live TV, a televisão que fala a minha língua. Ora, bem-vindos novamente. Pois agora vamos à conversa com um senhor que está a concorrer para Presidente da Câmara de Toronto. A Câmara de Toronto tem 102 concorrentes a concorrer, portanto, para Presidente da Câmara. 4 ou 5 ou 6 do top, portanto, os mais conhecidos. Um deles está incluído o senhor Anthony Fury. Ele não fala português. He doesn't speak Portuguese, but... You wish you would speak Portuguese. I love Portuguese culture, I can tell you there that. You but go. Regrettably, you know, I don't speak Portuguese. Anthony, thank you for being here. Thank you for having me. Great show. And I wish you a lot of luck on the running ship for the mayor of Toronto. Anthony, talk to us a little bit about you, why you are running. First, who you are, why you are running, and what you try to accomplish if you're elected as a mayor.
Well, thank you for the opportunity. And Manuel, I'm like you. I'm a media personality. I've been a newspaper columnist in the Toronto Sun, the National Post for 10 years. Great paper. You got a talk radio Great show papers. Host. Yeah. And then you get to know people all across the city, all walks of life, and you deal with the issues when you're in media, as you know. You deal with the issues. You hear from people all across the city. They tell you what they love about Toronto. They tell you about their concerns. And as you know, people's concerns are really growing in this city right now. Public safety, transportation, the cost of food is going up, affordability in general. And I think that the same old persons at City Hall, the councillors running for mayor, they broke it. So they can't be the ones to fix it. It's time for a fresh perspective, an outside voice. And look, I know the players, I know the game, I know the issues, but I'd still be coming in with that outside voice. So I'm going around the city, I'm meeting everyone saying, I'd like to be the next mayor. I'm the father of three small boys, 5, 7, 9 years old, busy house, just like a lot of people are dealing with in Toronto. And I love this city. Toronto is a beautiful city, but there's some challenges, and it's a city worth fighting for. And that's what I want to do. Yeah. Anthony, you're going to have a lot of competition, obviously. The main issues, the safety, what are the main ingredients that you're trying to accomplish with the safety? Yeah, so I have said that so many of these attacks that we see on the subway, on the transit, out on the streets, the violence that's going on, it relates to the drug crisis. Mm-hmm. That's what the police tell me, what the medical workers tell me, the nurses. And yet City Hall wants to build more of those drug sites where they're just letting people do drugs. Sometimes they're even giving it to them. And I'm saying, as mayor of Toronto, pause, time out. We're not going to bring in any new drug sites. Instead, we're going to take those funds and create treatment centers. We're going to help these people. That's exactly what Toronto needs, my dear friend. Thank you. Can I just a little bit into this? Because Portugal, let me just give you an example. We had a doctor over here last year, Portugal, that was one of the leaders 20 years ago and is still leading that program. That's exactly that. The people, Portugal did decriminalize, it decriminalized the marijuana. So if you get caught smoking, they don't give you any penalty. Right. But if you get caught selling it, you penalize really bad. Right. Go to jail. Now, over here, they legalize it. And not only on top of legalize it, they even help you, you know, force you to, you know, give me more. It doesn't make sense. But rehabilitation, you know, we give you some, but you have to go and obey to the rehabilitation center. You have to take care of this. And that's what Portugal did. So they decriminalize and they start to rehabilitate people. They didn't cut the drugs immediately, but slowly they rehabilitate them, and that was it. And it's been working. Absolutely. Portugal model is a successful model, yeah. And we need to look to what Portugal's doing. Do it here, because they say, oh, we've got to decriminalize like Portugal, but they don't talk enough about what you're saying, the rehabilitation. Mm-hmm. We're a compassionate society. We care about these people, but the way to care about them is you get them off of the drugs. And then it makes the streets safer for us, the subway safer for us, so I want to do that. Also, when it comes to policing, I announced just the other day, 500 new police officers. Good. And they're going to do community patrol. They've stopped doing that, but they need to come back, patrol the streets to see that visible police presence. Absolutely. So people feel safe again. But guess what? I'm saying 500 more officers, and some people go, oh, that's a lot. That's not a lot. That just brings us back to what it was 10 years ago. Yeah. Because we got rid of police. There's a lot of people retired as well, right? Exactly. Yeah. So it's just the beginning, this investment right now. But we've got to bring back policing, because what we're seeing, cause and effect, you get rid of police, suddenly more law and order challenges. Well, that's very good. That's very impressive. What else you'd like to highlight? We have 3 minutes, so the highlight on your platform. Give me some more highlights of your platform. I'm saying no new taxes. The city councilors running for mayor, they want to do road tolls on the Gardner and the DVP. You already paid for that with your tax dollars when you built it. They want to bring in a municipal sales tax? Not on my watch. It's going to hurt small businesses even more, families that are struggling to get by. We need a low tax environment. I also want to listen to some more diverse voices. City Hall's become just a few people calling the shots. Once again, we've forgotten about Etobicoke, North York, Scarborough. We've shut them out of the conversation, but all voices matter. We got to bring more people into the table to have a conversation. Mm-hmm. During your time as a journalist, a columnist, what do you think the main problems, the main challenges that Toronto had as the time you were a journalist? Yeah, absolutely. Well, the public safety is a big one. The transportation, we just can't drive around anymore. Downtown, they have been gridlocked by all these bike lanes. And look, I like cycling.
A lot of people do. We're reasonable people. But to have the ones on every street with the concrete blocks and then the ambulance comes, and we see the videos. Yeah. The cars, there's no shoulder for the cars to move to. The ambulance can't get by. And they want to bring those bike lanes to North York, to Etobicoke, to Scarborough, to slow things down on those streets. I'm saying, hold on, guys. We got to be reasonable here. We're going a bit too far. So no more bike lanes on major roads. And people are very passionate about the bike lane issue. I love this city, and we can't move one more direction in how they have in Seattle, Vancouver, San Francisco. Those cities, they are unfortunately going downhill, and we can't let Toronto get any more like that. We got to fight for this city, fight for our families. For sure. The roads are for the cars. The bicycles that are trains where they can go safe instead of, like, we got so many places, you know. It's, when you make a right turn, you got to be very careful because sometimes you get a bicycle coming and you don't see it. And they show up very quick. So it's a very good platform. I like it. It's amazing. Yeah, thank you so much. And it's really all about fighting for regular families again and standing up for community, family, faith groups that have been ignored before. We got to come together once again because City Hall is not representing people's interests, but I'm going to stand up for folks once again, bring in that fresh voice, bring in that fresh perspective. Very good. It's very interesting talking to you. I wish you had a little bit more time. But Anthony, we wish you a lot of luck during your campaign. All the best. I know you have about 4 or 5 people ahead of you, according to the polls. But I'll get there. I'm working hard every day. Sometimes the polls are also wrong. So keep working hard and wish you a lot of luck. And all the best running for mayor of Toronto, a city of 3 million people, approximately, right? Thank you so much for the opportunity, Manuel. My pleasure, sir. So, estamos, então, acabamos agora de estar à conversa com o senhor novo que está a concorrer, portanto, para a presidente da Câmara aqui de Toronto. Vários pontos que ele abreviou muito bem. Acabar com as bicicletas nas ruas principais. Acabar com os lugares de injeção das drogas. Acabar, portanto, eliminar os sites e reabilitar as pessoas. Portanto, isto aqui tem aqui qualquer coisa extraordinária, uma visão mais além que nós estamos observando, que normalmente muita gente não fala acerca disso. Dei-lhe os parabéns porque a plataforma desta forma, desta maneira, são plataformas excelentes e plataformas que para o futuro, para as nossas famílias, para os nossos netos e netas e bisnetos, que realmente consigam sobreviver aqui dentro desta cidade chamada Toronto. Meus amigos, por hoje é tudo. Vamos acabar. Para a semana que vem cá estarei novamente, se Deus quiser. God bless everyone. And Deus abençoe a todos vocês. Welcome to Go Live TV, the first intercultural IPTV station that broadcasts over 50 shows in 22 different languages. Here at Go Live TV, you can now book your event at our venue. We have green screens, multiple sets and backdrops, including a fully equipped kitchen and a news studio, a photography booth, podcast and radio station, a stage with a 9x14 foot video wall, and much more. Book our studio now. Go Live TV, the only multimedia one-stop shop, offering everything you need to take your event to the next level.